Voltamos com Frente a Frente, que hoje entrevista a jornalista canadense, que hoje vive nos Estados Unidos e trabalha no New York Post, a jornalista Isabel Vincent. Contamos hoje, aqui na bancada de jornalistas, entrevistando a nossa convidada, o José Antônio Silva, assessor de imprensa do governo do Rio Grande do Sul, Humberto Treze, repórter de Zero Hora, e Naira Hoffmeister, jornalista da Secretaria de Comunicação do Estado. Isabel, tu falastes no primeiro bloco do leitor como um consumidor. Nós temos aqui no Brasil até essa visão da imprensa não se posicionar, e nos Estados Unidos muitos jornais se posicionam politicamente, né? E hoje aqui nós vivemos nas eleições, basicamente, claro, a revista Veja se posicionando e criando toda matérias que discutíveis, um ponto de vista de alguns. Como é que tu vês assim, o leitor hoje nos Estados Unidos, e tu achas que aqui, com relação aqui ao Brasil, porque ele lê um jornal sabendo que aquele jornal afirma, e aqui no Brasil nós temos essa visão de jornalismo isento, né, de não se posicionar politicamente ou por vias de uma forma ou de outra? Eu sou dessa antiga escola que o jornalismo deve ser isento. O meu jornal é muito da direita nos Estados Unidos. Sou a página editorial, é direitista, é conservadora. Mas as matérias que a gente faz, investigativas, eu creio que não entre nessa. Ok, tem sempre como eles posicionam as matérias, as manchetes que eles usam. Isso é uma certa forma também de influência. Uhum. Mas o trabalho que eu faço... Mas na pauta do jornalismo, na linha, não interfere no teu trabalho. Isso não entra nas nossas conversas de redação, isso não... eu faço trabalho junto com uma colega, a gente não fala nisso, a gente faz tudo à base dos documentos, mas claro que você, quando está em Nova York, você compra o New York Post, porque é o jornal mais conservador, você compra o New York Times, pega o jornal liberal, e você compra o Daily News porque é liberal, você compra o Wall Street Journal que é mais conservador. So, as pessoas sabem o que é que eles vão... Não é que as matérias são tão diferentes, mas é sempre a posição, o que é que eles fazem na página editorial. E eu acho que ainda tem essa visão do produto ser isento, das matérias investigativas serem isentos da política. Mas eu estou dizendo isso e estou parecendo ingênua, porque realmente eu tenho ouvido casos que o New York Times não publica uma matéria porque vai contra um senador que está apresentando uma lei de saúde que eles querem apoiar. Sim, mas para o leitor isso é claro. Mais ou menos, porque, mais ou menos, eu fico horrorizada quando eu ouço coisas assim, porque eu tenho colegas que estão nos outros jornais que me contam isso. Então, não é uma coisa que acontece só aqui, acontece muito lá. Sim. E tem muito dinheiro à volta, tem muito lobbyist em roda de tudo o que está sendo feito em Washington, em Albany, em Nova York. Então, você tem que tirar essas camadas de influência para ver o que é a verdade. Eu estou numa posição boa nos Estados Unidos porque eu sou canadense, eu não tenho o direito de votar, eu não apoio partido nenhum. Eu acho que isso ajuda a ser... Isenta de quaisquer influências, mas eu sei que o jornal tem uma posição. Sim. E todo mundo que compra sabe. Isabel, sobre investigação em si, tu provaste que o congressista este que tu denunciaste tinha uma mansão nas Bahamas, né? Em República Dominicana. República Dominicana. Esse tipo de documento, você tem livre acesso lá? É Freedom Act? Não, foi preciso isso. Não a foi. A gente tem acesso, tem a lei de acesso à informação, a federal e estadual. Mas isso não foi preciso, que cada congressista dos Estados Unidos, ele faz um... Cada ano ele tem que fazer uma lista de todos os bens. E...
E durante vários anos ele botou essa casa que ele tinha na República Dominicana, ninguém se interessou por isso. Esse estava exposto, estava sempre, o dado. Estava tudo exposto. Por isso é que eu digo documento público, mas às vezes as pessoas olham, não veem, mas tá, a maior parte do que a gente faz é coisas que estão expostas. Não é coisas que a gente faz debaixo dessa liberdade de informação. A gente usa sempre e cada semana o nosso redator pergunta o que é que você fez debaixo dessa lei, o que é que você pediu debaixo dessa lei, porque o problema com essa lei, no sentido federal, é que demora muito tempo para as informações. Eles tendem a fazer o mais difícil possível, e principalmente debaixo do governo de Obama, porque antigamente era mais fácil. Agora não está tão transparente, você espera, às vezes, anos para informações. So, quando é uma informação que a gente quer com pressa, a gente tem que processar o governo. Sim. So, a gente tem vários processos para pedir informação. E depois, quando a informação vem, às vezes vem uns papéis com tudo riscado, porque é invasão de privacidade ou são coisas que eles não querem que a gente veja, é muito secreto, mas isso é muito frustrante. A gente passa muito tempo escrevendo cartas legais para poder ter acesso à informação. Como é que tu vês a utilização de documentos como os que foram publicados pela WikiLeaks? Uhum. E ampliando um pouquinho a utilização da internet hoje no trabalho de investigação jornalístico. A WikiLeaks, a gente não teve acesso ao WikiLeaks. Foi o New York Times e o Guardian e o jornal alemão, não me lembro. Mas o WikiLeaks para a gente tem sido muito interessante porque tem outras matérias que a gente faz, que a gente pode olhar o que é que o WikiLeaks diz. So, a gente tem usado isso dessa forma, mas mesmo assim a gente tem que verificar. Eu achei o WikiLeaks muito interessante, mas a internet, a gente usa todos esses meios de mídia social, mas a gente tem que ter muito cuidado. Principalmente com Wikipedia, a gente não pode usar como fonte, apesar que tem tudo na Wikipedia, a gente tem que sempre verificar. É a mesma coisa, sim, a gente usa, mas a gente tem que sempre verificar o que a gente está usando. Só a mesma coisa que você usando uma matéria de outro jornal, como é que você sabe que a matéria está certa? Só a gente nunca usa antes de verificar. Teu trabalho equilibra o jornalismo declaratório de entrevistas, de depoimentos, com essa busca dos documentos. Exatamente, né? Mas é mais por documentos. Mais por documentos. Mais. E como... Por favor. Justamente a minha pergunta é de que maneira o trabalho do... Em que medida o trabalho do repórter pode ser facilitado por leis de acesso à informação ou em que medida, eventualmente, pode até ser prejudicado nesse sentido que tu falou aí, que tem algumas determinados tipos de documento que demoram muito mais tempo para chegar do que... A gente tem visto que é muito importante como você escreve a carta essa entidade, que todas as agências do governo agora têm uma pessoa que trata desse assunto de liberdade de informação. Então, é difícil escrever os pedidos, porque tem que ser tão exatos, tem que ser com uma carta legal, e você tem que pedir exatamente o que você quer. Isso demora um tempão para fazer. Quando dá certo, é ótimo, mas você espera muito tempo e são poucas vezes que dá certo. E quando você tem um documento oficial que não chegou pela maneira oficial, você pode publicar? Digamos, não chegou pela lei de acesso à informação, alguma fonte sua? Se a gente tem o documento, ou se foi um processo legal e é público, a gente pode usar. Mas a gente tem que sempre verificar. Sim, mas a gente tem que ver... depende da fonte, depende de o que é que está no documento e depende se você pode verificar o que está de outra maneira esse documento. E é mais frequente documentos chegarem pela via oficial ou pela via informal? Oh, eu nem sei responder a essa. Isso é interessante.
Eu acho que as duas maneiras, mas eu não sei porque são tão poucos os documentos que chegam por debaixo da lei de liberdade de informação, que é agora em dia, que eu estou dizendo, e federal, né, o governo Obama, caso. A gente tem mais sorte com os documentos estaduais, porque é sempre a gente pede, por exemplo, quem no estado de Nova York tem direito a usar um carro que é pago pelo o dinheiro público. Só isso chega, a gente vê, essas coisas são sempre interessantes. Quem tem essa mordomia, a gente escreve sempre essas matérias. Esse tipo de informação é mais fácil, mas ao nível federal é muito difícil. Você já usou infiltração? Você já se passou por um personagem? Tem um jornalista alemão muito famoso, Günter Wallraff, deve ter ouvido falar dele, que ele fez carreira a vida toda se empregando em alguns lugares, fingindo que era um turco na Alemanha, para mostrar as más condições de trabalho dos turcos. Ele fingiu que era um repórter de um jornal sensacionalista, trabalhou nesse jornal para mostrar como eram mal feitas as reportagens desse jornal. Você já fez esse tipo de coisa? Não, a gente não pode. Como eu disse antes, a gente tem que sempre se identificar. Eu não posso mentir. Às vezes você quer fazer isso, você quer ligar para alguém e dizer que... Que é outra pessoa. Não, nunca. Você não pode porque o seu jornal não quer, porque a lei estadual não deixa, uma questão de ética? Questão de ética, o jornal não... Ah, sim. O jornal não deixa. A gente não pode aceitar nada de graça, a gente não pode aceitar... agora virou muito difícil, por exemplo, se a gente quer almoçar com uma pessoa que trabalha para o Estado, eles têm que pagar o almoço deles e a gente tem que pagar o nosso. A gente não tem... Sim, a gente tem que, cada vez que a gente faz os expenses, o dinheiro que a gente gasta pelo jornal, tem um aviso que diz que nenhum do dinheiro foi para a campanha política, você não pagou nenhum almoço ou jantar para uma pessoa que está no governo. Sim. Agora virou muito sério isso. Antigamente você fazia... Mas agora não. Isabel, tu tens 4 livros, né, publicados, e tu és muito criteriosa aí nas reportagens, tu estás falando, e como é que é para escrever os livros, assim, ainda tem uma certa, tu tens mais liberdade, tens vontade de fazer ficção também, como é que é para escrever um livro com tantas páginas e prender o leitor? Eu nunca quero fazer ficção, porque eu acho que não ficção é muito mais interessante, eu não acredito as coisas que eu vejo que são reais. Eu sempre quis escrever livros porque o meu primeiro livro saiu de matérias que eu não tinha espaço para escrever o que estava acontecendo, só era o caso de Abílio Diniz, em São Paulo. Esse livro surgiu porque a imprensa canadense durante vários anos estava cobrindo o assunto como se fosse... tinha dois sequestradores canadenses envolvidos. E que foram extraditados para o Canadá. Né? Sim, mas na época os repórteres canadenses que vieram para o Brasil diziam que eles eram inocentes, que estavam a trabalhar como pessoal de direitos humanos e isso não era a realidade. E os repórteres estavam usando o lobby feito pelos pais dos canadenses no Canadá. E isso virou uma vergonha, porque eles estavam demonizando o Brasil para poder tirá-los do Brasil. O Brasil tinha problemas com meninos de rua, não tinha justiça na Amazônia, várias coisas que não tinham nada a ver com o caso deles. Eles foram pegos em flagrantes com as armas, construindo o cativeiro do Abílio Diniz. Então, quando eu cheguei aqui, eu vi que estava tudo errado, só escrevi o livro. E pensando que ia gerar um debate sobre como a gente cobre um assunto desses em outro país, mas no Canadá foi muito mal visto pelos outros jornalistas. Eu acho que o governo canadense ficou contente porque
era uma mensagem que eles queriam que a verdade surgisse, porque eles sofreram muita pressão nessa época, que eles não estavam a fazer o suficiente para tirar os canadenses Sim. daqui, mas os canadenses eram culpados. E eles lá foram soltos, foram, né? Não, ficaram 9 anos e depois foram soltos. E não foram soltos, eles foram para o Canadá, foram para o presídio, mas passaram, eu não sei, menos de um ano. E eles tinham pego eles tinham pego 28 anos aqui no Sim. Brasil. Uhum. E sobre as favelas do Rio de Janeiro, o 13 também tem essa experiência, não sei se tu tens acompanhado quando tu fizeste a cobertura, que resultou no livro, e hoje? Hoje, mesmo na época que eu morei aqui, as favelas viraram muito violentas, e eu não sei se sempre foram, sempre foram, não é? Eu fiz uma coisa esquisita, porque eu comprei uma casa na Rocinha, porque eu queria saber como é que se compra uma propriedade num lugar que é invadido. Só queria entender esse negócio de terreno invadido. E foi muito interessante, porque em muitas maneiras a Rocinha era melhor organizada que o Rio de Janeiro. As pessoas dormiam com as portas abertas, tinham vários níveis de... Tinha pessoas que eram pobres, outras que eram mais classe média, outras que eram ricas, que tinham piscina. Mas era o domínio do tráfico nesta época, não, completo, Exatamente. E o tráfico, o traficante não queria a polícia lá, então tudo era tranquilo quando não havia esses tiroteios com tráfico e polícia. Só eu achava uma comunidade muito, muito interessante. Eu escrevi uma matéria... para o Globe and Mail, na época, que foi nomeada para um prêmio canadense de jornalismo, mas eu não ganhei. Mas eu achei que devia ter ganho, porque foi um grande... grande experiência. Não, porque você não compra uma casa numa favela todos os dias. Mas você morou na favela? Não, pouco tempo. Eu fiz um financiamento, eu tinha uma empregada que não tinha casa e ela me pagou durante vários anos. A casa não foi muito cara, mas para ela foi difícil. E ela ficou com a casa quando eu saí do Brasil. Mas tu chegasse a viver na Rocinha um tempo? Sim, mas não. Eu tinha outra colega que morou na Mangueira durante 6 meses e fez um livro sobre samba. So eu não posso comparar com isso, porque eu fiquei lá umas semanas, mas tinha uma vista linda do Rio de Janeiro, que ficava lá no alto. Mas essa minha empregada ficou com a casa e... Anos depois, vendeu por, não sei, 100 vezes o que eu paguei. Eu fiquei contente que ela pôde fazer isso. Sobre tu foste indicada ao prêmio Pulitzer, para quem está nos ouvindo aí, é o prêmio de jornalismo mais famoso do planeta. Qual é a reportagem que tu foste indicada? Foi do congressista que foi censurado. Mas o que aconteceu, eu não sei, eu não me lembro quem ganhou nesse ano, mas o que aconteceu é que nós fizemos uma matéria sobre a vinda do líder do Irã para Nova York, que ele falou na Columbia University, sua faculdade em Nova York, dá os Pulitzers. E a gente descobriu que tinha uma ONG iraniana que tinha dado, que era do governo do Irã, estava fazendo frente, que era uma ONG, mas era do governo do Irã, deu para a Colômbia, antes da vinda do Ahmadinejad, o líder, que em Nova York isso foi uma coisa que foi muito destacada, o líder do Irã falando na Universidade de Colômbia. Só a gente fez uma matéria que eles tinham, que essa ONG deu 100 mil dólares para a universidade, que ninguém tinha... descoberto porque é que eles estavam a convidar esse cara para... E quando a gente fez a matéria, acabou a nossa chance de Pulitzer, porque a gente foi contra o que... Ou eles viram que a gente tinha ido contra o Columbia University, mas eu acho que uma coisa importante do New York Post é que a gente não trabalha pós... Ninguém trabalha mais pós prêmios. O New York Times...
é diferente que eles todos trabalham pós-prêmios. Eu não quero falar mal deles, porque eles realmente eles fazem umas coisas boas também, mas eu acho que os prêmios nos Estados Unidos são super políticos. E voltando a essa questão dos livros, eventualmente pode ser uma alternativa econômica para jornalistas publicarem livros, ou realmente é só para contentar essa ansiedade por ter um espaço maior? Eu nunca fiz dinheiro fazendo livros, é muito trabalho. E você ganha centavos por dia fazendo. Não, é só mesmo para... Eu não sei. Aprofundar o tema. É, exatamente. Você tem um livro sobre a Lili Safra, que é gaúcha e que foi casada com um grande banqueiro internacional. Pode falar um pouco para nós? Não, desculpa, porque eu estou sendo processada no Brasil, não posso. Ah, é? Já. Pela família? Sim, está na justiça e... O livro está em português? Não. Não? Não, o livro só está em inglês e é proibido a venda do livro aqui. Mas ele entra via internet, né? Ele pode ser comprado? Não. Não? Também não pode mais? Não. Ah, ela bloqueou você. Desculpa. Não. Foi a primeira situação que você enfrentou de um processo? Ou já teve outras? Não, já... Sobre o livro, não. Esse é o primeiro sobre o livro, mas... eu tenho outros processos agora em Nova York sobre umas matérias que a gente fez sobre ONGs corruptos, uma de 30 milhões de dólares, o jornal está apoiando a nossa posição, que não é uma posição, é a verdade, é o imposto de renda das ONGs que a gente fez público. Não é fácil o que eu faço. Isabel, sobre o sequestro, né, do Abílio Diniz ainda, e sobre as imagens do Brasil que chegavam, especialmente no Canadá, isso foi em 89, início dos anos 90. Né? E hoje, como é que chegam as imagens do Brasil, especialmente nos Estados Unidos, no Canadá, onde provavelmente tu também tem... Imagem, eu acho que mudou bastante. Sim, agora as notícias com o Brasil, que chegam do Brasil. Né? Antigamente era notícia de o quê? Tráfico, Amazônia, destruição da Amazônia. Tráfico. Agora é mais Brasil vai esse ser... Esse crescimento do Brasil chega, de fato? O Brasil está numa posição ótima. Eu não sei agora, com estas novas eleições, eu não tenho acompanhado suficientemente. Último período, mas que agora é o Brasil é visto como o país que vai ter as Olimpíadas, que teve a Copa do Mundo, só tem muito interesse agora no Brasil, tem muito interesse em escritores brasileiros, tem uma parece uma renascença do Brasil noutro sentido, porque antigamente a gente só fazia matérias. Eu fiz muitas matérias sobre o meio ambiente. Agora, sim, a Amazônia deve ter sido um foco. Agora eu vejo mais matérias sobre o que está acontecendo aqui culturalmente, que eu não sei, isso é o que eu tenho visto. Inclusive dos teus colegas jornalistas, porque muitas vezes a gente até se cobra, né, que até os colegas jornalistas até de lá conhecem pouco do Brasil. Não, exatamente, e antigamente... Tinha esse medo que a pessoa vinha para o Brasil para fazer negócios ou para fazer jornalismo e as pessoas vinham com medo. Eu não sei se isso ainda acontece. Eu acho que não. Eu acho que é outra visão. Que medo que fosse ser sequestrada no aeroporto e levada para não sei por uma cobra na rua. Não, cobra não, é assaltante. mas agora eu acho que isso mudou. E o Brasil está muito mais... A imagem está melhor. Eu acho, e principalmente por causa da Copa do Mundo, mas sempre tem essas matérias... Mas a cultura e a economia estão em evidência, seriam mais ou menos isso. Sim, mas agora as matérias são... É o mesmo tipo de matéria. O Brasil não está preparado para a Copa, o Brasil não está preparado para as Olimpíadas. O que é que eles vão fazer? Mas essa matéria eu já fiz durante o Rio 92, durante aquela... Conferência do meio ambiente. Era a mesma coisa, o Rio não está preparado, mas sempre,
mas sempre se preparou e sempre teve, e essas grandes coisas saíam sem nenhum problema. Isabel, pegando isso aí mesmo que tu está dizendo como um gancho aqui, quer dizer, qual é a análise que tu faz do tipo de cobertura que a imprensa brasileira, de modo geral, faz da própria realidade brasileira? Você mesmo está dizendo que nos Estados Unidos e no resto do mundo percebe-se um crescimento do país, uma maior igualdade, mas, enfim, melhorias gerais, né, inclusive na economia e tal. Aqui dentro há uma espécie de um culto de que tudo vai mal, de que está ruim, de que não está preparado para a Copa, não está preparado para a Olimpíada, não está preparado para nada. No fim, as coisas acontecem, têm acontecido, tudo funcionando direitinho. Como é que é a tua visão? Por que a mídia brasileira, de modo geral, não é todos os casos, ela se pauta por esse negativismo? Não, é toda a mídia. Toda a mídia no Canadá, quando eles têm eventos grandes assim, a reportagem é toda negativa. Nos Estados Unidos também? Como é que eles vão preparar para isto? Isto não está pronto. O que é que eles vão fazer com as pessoas pobres que moram aí? É a mesma coisa. Eu acho que o Brasil não é especial nesse sentido, porque no Canadá a gente fazia matérias, porque o repórter sempre quer fazer a coisa negativa. Não é por dizer fazer coisa negativa é sempre mais interessante do que fazer a matéria positiva que tu está indo certo. Mas eu acho que o Brasil não é o único nesse caso, porque se o Canadá estava fazendo a Copa, seria o mesmo tipo de matéria antes da Copa. Isabel, está me mandando encerrar, mas eu não posso deixar de te perguntar, tu estás aqui na Feira do Livro, o país homenageado é o Canadá, o que tu achaste da tua convivência aqui? Eu fiquei muito impressionada em como é grande essa feira e tem 60 anos. Eu estou achando ótimo e estou achando algumas coisas que vocês estão fazendo aqui. Teve uma noite que vários escritores escreveram um romance juntos. Eu achei isso ótimo. Noite do terror. Muito bom. Muito obrigada. Eu é que te agradeço, nós é que te agradecemos pela vinda hoje aqui ao Frente a Frente. Agradeço também a presença dos colegas. Obrigada por todas as informações e por ter vindo aqui hoje. E nós agradecemos, como sempre, a sua companhia. Frente a Frente volta na próxima semana, agora nas terças-feiras, às 10 da noite. Uma boa noite, uma boa semana.